Malta, parece que esta tendência veio para ficar ainda durante algum tempo e eu sou sincera, é uma tendência que eu adoro e que já estou a aderir assim que nem uma louca, apetece-me comprar tudo que é batons metálicos e me aparece à frente, mas pronto, tenho que me conter, já tenho 3, já é muita coisa e tenho que me ficar por aqui. Quem viu o meu Snapchat ou viu o meu último vídeo de favoritos sabe que eu ando louca com estes 3 batons metálicos que eu comprei da Milani. A Milani fez agora um lançamento recente de uma linha completa de batons metálicos e eu comprei estes 3, que acho que são os que se identificam mais comigo. Hoje vou dizer-vos tudo sobre eles, o que é que eu acho, o que é que eu não acho, vou dar uma opção de uma maquilhagem. Isto porque, gente, batons metálicos, né, é muita luz, é muito brilho para o lábio e então convém que o olho seja uma coisa mais soft, mais matte, não convém usar muito. É claro que vocês provavelmente já viram pela internet tutoriais lindos daquele olho metálico dourado com batom metálico. Isso é muito giro no vídeo. Agora, no dia-a-dia não é assim. No dia-a-dia, se queremos tanto brilho na boca, temos de tentar, pronto, deixar o olho assim um bocadinho mais fosco, gente. Bem, antes de passarmos para o mini tutorial de maquilhagem que eu fiz, eu queria-vos falar primeiro um bocadinho destes batons. O que é que eu achei deles? O que é que não achei? As cores que eu tenho são estas 3. Esta é a número 8, a Raving Matte, que é roxo, tem o 06, que é o Matte In Love, que é o tal cereja, e tem o 2, que é o Matte Realistic, que é um castanho. Falando a nível de pigmentação, eles são os 3 muito pigmentados, mas tenho que falar que este aqui, o roxinho, não é tão pigmentado como estes 2. Este só precisa de uma camada e mesmo assim o produto que sai de uma só tirada, eu acho que é bastante para pintar os lábios todos. Sinceramente, ainda tenho que andar aqui a limpar no produto para não usar tanto produto nos lábios, que acho que não há necessidade. Este aqui, eu já sinto que não é tão opaco. Ou seja, eu aplico uma camada primeiro, deixo secar e depois só novamente é que aplico uma segunda camada, que é para ele ficar com a cor mesmo intensa. Com uma só camada também eu consigo usar, ele também fica giro, mas fica um bocadinho mais transparente. Para ficar totalmente opaco, precisam sempre de 2 camadas. E o que é que eu também acho destes batons? Eles têm um metálico lindo, mas um metálico não é igual neles todos. Ou seja, neste castanho temos umas partículas douradas muito intensas. Então é um castanho que reflete um dourado de uma forma mesmo muito projetada e muito intensa em relação aos outros. Estes aqui, lá está, têm umas partículas douradas que quase nem se veem. Eu acho que o reflexo deles é mais da cor do batom. Ou seja, este é um castanho que reflete dourado, este é um cereja que reflete cereja e este é um roxo que reflete roxo. Eles têm umas partículas douradas também, mas são tão pequeninas que nem se notam. Portanto, o metálico deste acaba por ser um metálico muito mais leve, não tão intenso, do que o metálico do castanho. A nível de duração, são os batons que duram o dia inteiro, vocês aplicam de manhã e à noite ainda os têm e ainda têm dificuldade a removê-los. Depois são os batons que não partem com o tempo, nem ressecam demais. Eles ficam com o lábio bonito e não têm tendência a criar muitas ruguinhas, como alguns batons criam. A textura deles é uma textura mais em mousse, não tão líquida. Por exemplo, se vocês já usaram os batons de Itstyle, vocês sabem que eles são mesmo líquidos, líquidos. Estes não, é quase como se fosse uma pequena mousse que vocês estão a aplicar nos lábios. Se calhar por isso é que não fica, ameniza um bocadinho aquelas ruguinhas que nós temos nos lábios. Atenção, gente, eu tenho os batons sem ser metálicos da Milani, que são os Amore Matte. Estes acho que são os Amore Metallics, ou lá como é que isto diz, não sei. E essa coleção sem seus metálicos eu já não gosto tanto. Eles são bem mais líquidos do que este. Eles têm tendência a desfazer durante o dia e estes não desfazem. E não são tão pigmentados. Portanto, se querem investir nos outros da Milani sem ser metálicos, se calhar podem até gostar, mas não são tão bons como este. Como podem ver, eles são mesmo pigmentados. Dá para perceber que realmente o roxo não fica tão homogéneo como estas 2 cores aqui. Daí eu sentir a necessidade de aplicar sempre uma segunda camada com este. Eles demoram pouco tempo a secar, se calhar 1 minuto, não tanto. Mas depois de sequinho, gente, é como se vocês não tivessem absolutamente nada nos lábios. Eles são mesmo muito confortáveis. E realmente acho que já não tenho mais nada a acrescentar a estes batons. Eles são realmente fantásticos e acho que é impossível não nos apaixonarmos por eles. Agora, continuem a assistir ao vídeo se querem assistir um mini tutorialzinho assim de como podem usar estes batons assim numa maquilhagem. E não se esqueçam, se os batons já são assim tão intensos e com tanto brilho, quanto mais simples for a maquilhagem no olho, quanto menos brilho tiver a maquilhagem no olho,
melhor urgente. Agora, continuem a assistir se quiserem ver o meu tutorial.
E foi isto o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Cliquem em gostei se gostaram. Se ficaram com alguma dúvida, comentem aqui abaixo, porque eu vou responder a toda a gente como sempre. E agora vemo-nos no próximo vídeo, gente.